capacitar, tá? Você vai capacitados a enfrentar o sofrimento, Amém. Que é o tema de hoje. Capacitados a enfrentar o sofrimento. Aí você vai ter resposta para a sua pergunta. Como? Né? De alguma forma, a Bíblia vai te dar a saída, ok? Amém. Nós temos aqui 2 Coríntios 12, de 7 a 10, que fala assim, e para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que não me exalte. Por causa disso, 3 vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Então ele me disse, a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Uau. Beleza, é um desafio, né? O apóstolo Paulo fala sobre um sofrimento que muito o atormentou, o espinho na carne. Depois de ser arrebatado ao terceiro céu, suportou severa provação na terra. Há um grande contraste entre duas experiências de Paulo. Ele foi do paraíso à dor, da glória ao sofrimento. Ele experimentou a bênção de Deus no céu e bofetada de Satanás na terra. Paulo tinha ido ao céu, mas agora aprendeu que o céu pode vir até ele. Ué. Não é? Muito interessante isso, a questão da experiência que ele teve de ir ao céu e depois o Senhor colocar um espinho na carne dele. Né? Muitas vezes acontece com as pessoas, elas não entendem, porque para não se exaltar muito, em ensoberbecer, então Deus até deixa com um espinho na carne entra. E quando a pessoa ora, o Senhor fala, no momento a minha graça te basta, lá na frente você vai entender que eu estou fazendo isso para você não crescer aí o ego, não achar que é o tal, não achar que está por cima, não é? E aí eu vou trabalhar com você, porque o que você viu foi grande demais e muitas vezes você não vai ter condições de suportar, não é, o céu dentro de você. É verdade. Aí, para ser humilde, tem que ter o espinho. Verdade. Não é? E a grande, grande questão que acontece, Guerra, na nossa vida é que quando começamos a passar por situações de aperto, seja ela qual for, a gente começa a perguntar, por quê, Senhor? O porquê vem logo, né? O porquê vem logo, vem logo. Né? Diz assim, será que tem propósito passar por isso? Com certeza. Acredito que não. Eu acho que Deus me esqueceu, acho que Deus não está nem ouvindo a minha oração, parece que o céu se fechou, é céu de bronze, enfim. São tantas situações, tantas respostas, ou mesmo tantas justificativas. Mas o mais importante nesse processo, porque nós não somos diferentes de você, passamos por situações iguais ou piores, independente disso, né? Ou seja, Deus continua tendo, ou seja, a autoridade, tem as chaves dos céus, ele tem todo o poder em suas mãos, e nós, como filhos, temos que entender que jamais o Senhor vai nos abandonar, jamais ele nos esqueceu, jamais ele vai nos oferecer pedra para comermos quando sentirmos fome. Isso é jamais. Isso são textos maravilhosos, são promessas, são, na realidade, riqueza das Escrituras que nos dão convicção e nos dão a certeza de que Deus é por nós e quem será contra nós, não é? Então, é essa palavra que nós queremos trazer para você, né? Nesses dias, dias muitas vezes turbulentos, dias de incertezas, dias de, meu Deus, e amanhã como é que vai ser? Dias de como que vai ser o 2018, como que vai ser, enfim. O mais importante é você entender que o Senhor não perdeu o controle da história. Todas as coisas são conhecidas por Ele, dele, para um propósito. E é isso que nós queremos dividir com você
né, nesse momento aqui, nesse programa, tá certo? Amém. Olha, nós temos aqui, há um propósito divino em cada sofrimento. Amém. Há um propósito divino no sofrimento. O nosso sofrimento e a nossa consolação são instrumentos usados por Deus para abençoar nossas vidas. Na escola da vida, Deus está nos preparando para sermos consoladores. O que Paulo aprendeu é que nós também precisamos aprender. É quando Deus não remove o espinho. É duro, né? É porque tem uma razão. Deus não permite que soframos só por sofrer. Sempre há um propósito. O propósito é não nos ensoberbecermos. Não é? Não nos ensoberbecemos. Não é? Deus sabe. A hora que o seu ego vai, né, sua bola vai encher, não é isso? Aí ele coloca aquele espinho e ele não vai tirar o espinho. Né? E muitas vezes, a hora que você chegar no lugar ali, que estiver sentindo assim o tal, você vai pisar e o espinho vai te espetar lá. Pum! Aí você vai lembrar, nossa, eu tenho que maneirar a mão aqui, porque Deus está me avisando aqui através desse espinho na carne. Então, muitas vezes, você tem que, não é, entender que Deus não vai tirar esse espinho aí. Se tirar, sobe sua cabeça. E é isso que Deus não quer. Sabe por quê? Porque Deus quer usar você na vida das pessoas. Como que Ele vai usar, não é, se Ele não te amaciar um pouco? Tem que amaciar, entendeu? Uhum. E tirando esse espinho aí você vai ficar sem nada para incomodar, meu filho. Aí você vai ensoberbecer mesmo. É verdade. Não é? Guerra, nós temos aqui uma participação. DDD 21, Rio de Janeiro, diz assim: olá, eu me chamo Joel, moro em Santa Cruz e gosto muito de todos os programas. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe, Joel. Amém. Seu nome é de profeta, hein? Glória a Deus. Joel. Obrigado aí pela sua companhia, né? Pela sua audiência aqui conosco. Avivamento. Se vemos já aí em Santa Cruz, né? DDD 81, a paz, pastores. Peço oração pela vida espiritual e libertação do meu esposo, não é? Que para que se abra uma porta de emprego. Que Deus possa sempre usá-los na sua obra. Amém. Em nome de Jesus, né? Vamos orar aqui no final do programa. E cremos portas abertas em nome de Jesus, não é? Muitas vezes nós oramos dizendo assim: Senhor, retira esse espinho da minha vida. Não é? Mas quantas vezes o Senhor não vai retirar, Ele vai nos dar o livramento com o espinho junto, não é? Ou seja, o Senhor livra-me aí da caverna, ou livra-me aí dos leões, livra-me da fornalha. Não, é diferente. Muitas vezes o Senhor nos livra dentro da fornalha, nos dá essa capacitação em meio aos leões. Com certeza. Né? Então, muitas vezes é difícil, né? A situação é dolorosa. Muitas vezes a gente olha pelos nossos olhos naturais assim: eu não estou entendendo por que que Deus está permitindo isso na minha vida, não é? Tem muitas vezes momentos que a gente não entende, a gente vai entender só depois, né? Porque uma das coisas que eu sempre tenho esse entendimento é que nós precisamos sempre sermos preparados para aquilo que está lá na frente. Como eu não sei, muitas vezes você não sabe o que está preparado lá na frente, então a gente tem que caminhar, sabe, assim, com fé e convicção e total dependência, né? Senhor, quanto tempo vai durar esse deserto? Eu não sei. Talvez você ainda não aprendeu, né, a lição que é necessária, não é? Eu talvez também não tenha aprendido, mas muitas vezes é em meio ao deserto que nós somos forjados, somos ali, sabe? Nosso caráter é revelado, mostra exatamente quem somos, não é? Então, isso é importante a gente entender, né, Guerra? Oh, com certeza. A gente continuar caminhando. Seguir em frente, né? É possível que Deus resolva revelar-nos o propósito do nosso sofrimento. No caso de Paulo, Deus decidiu revelar-lhe a razão de ser do espinho. Evitar que ficasse orgulhoso. Quando Paulo orou, nem perguntou por que estava sofrendo.
apenas pediu a remoção do sofrimento, não é? Não é raro Deus revelar as razões do sofrimento. Ele revelou a Moisés a razão porque não lhe seria permitido entrar na terra prometida. Disse a Josué porque ele e seu exército haviam sido derrotados em Ai. O nosso sofrimento tem por finalidade nos humilhar, nos aperfeiçoar, nos lapidar e nos usar. Muitas vezes Deus revela o porquê do espinho na carne. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.